tenta por ele aqui, ó. Ele é. Deixa centrado, de... é. Põe ele é aqui, ó. Aonde? Aqui, Eu não tenho ele cair. É. Não, vira ele, ó. É, vira é, é, o centrado pra é cima. Mas essa. Olá! Eu tive que tirar, me machuquei, já furei a mão, o braço, ela é muito agressiva, eu tive que tirar todas as folhas o Paulo, meu esposo, tirar ela de vez. Ele tá, ele tá, a gente vai perder ela mesmo. A gente vai perder porque não tem como tirar a raiz dela é muito profunda e não tem como tirar sem cortar. Se a gente não fosse cortar as folhas dela, pelo menos as de cima, que as laterais tinham ser cortadas de qualquer jeito. A gente ia se machucar todo. Então nós decidimos tirar, eu tirei todas as folhas vocês estão vendo a pilha ali, ó? Ó. Vão ser descartada e esse canteiro realmente não dá. Não foi bem pensado, gente, quando eu coloquei essa gávea aí. Mas não tem problema. Tenho mais outras que estão ali, aquelas vão permanecer, mais duas. E essa daí a gente vai descartar mesmo. Agora o Paulo tá tentando tirar. Tá bem difícil, muita raiz, né, Paulo? Sim. E agora eu vou começar a mexer de novo nesse canteiro. Arrumar, né? Organizar. Quero fazer uns vasos. E vocês vão ver. Eu acho que vai ficar bem bonito. E vai ficar, vai dar para eu arrumar melhor. Qualquer gave ali no meio, eu já não tava conseguindo. Ela tava cobrindo tudo, né? E nessa não era a minha intenção. A minha intenção é que fiquem a composição dos vasos, né? Aquela azulzinha tá a coisinha mais linda ali no chão. Vou até dar uma podadinha ali na lateral. No meio ali eu tenho uma enterófora, uma euforbia que tá linda, virou uma arvorezinha, vai permanecer, claro, né? E é isso, gente. A gente vai começar a mexer aqui, daqui a pouco eu mostro mais para vocês. Vai ficar lindo esse canteiro. Olá, pessoal, bom dia. Hoje é uma linda manhã de domingo. E eu quero Comecei o vídeo, né? Para mostrar para vocês como ficou aquele canteiro. Vocês viram que no início do vídeo, eu e meu esposo, nós tiramos aquela gave, que ela estava tomando conta de tudo, não dava mais para ficar mesmo. Foi bem melhor ter tirado e agora vocês vão conferir comigo como que ficou o meu novo jardim repaginado novamente. Esse jardim aqui, a gente sempre está tentando melhorar. O que não tá muito bom, né? Tô mostrando aqui as azuisinhas, porque hoje elas amanheceram floridas. Eu amo essas azuisinhas, É um maciço que tá aqui comigo há muito tempo. Linda de viver. Olha essas florzinhas. Se não são um encanto, são divinas, divinas. Ficou bonito porque no meio dela, isso aqui já estava, tá? Não é novo, não. No meio dela ficou essa eufórbia enterófora. E deu um destaque tão bonito ela, em volta dela, as azuisinhas que são rasteiras, né? Elas são rasteiras. Deixa eu aproveitar ali, vocês estão vendo? Que ali tem uma lata. É aquela lata, é uma lata que eu fiz decopagem faz tempo. E tem essa urne aqui. Ela deu tanta florzinha. Do outro lado tem flor. Mas eu quis pôr desse lado, por causa, para não esmagar aquelas hastes que estavam ali. Então, o lado menor eu pus para trás. E aí, do lado dela, vocês viram que eu tenho aquela roda. Eu pus a, a roda, eu mudei de lugar. Ela tava do lado de lá e pus pro lado de cá. E eu fiz um, uma decoração aqui que eu gostei muito. Comentem aí o que vocês acharam. O que, que eu fiz? Em cima de umas telhas, criação minha, fui pondo uma telha, uma pra, pra cima, outra para baixo, em cima da outra. Tem quatro telhas aqui: duas embaixo, duas em cima. E pus esses caixotinhos que estavam sobrando aqui em casa. É, dois caixotinhos que eu tinha pintado de amarelo que estavam ali do outro lado, eu tirei há uns dias atrás eles estavam sobrando. E eu fiz essa decoração: coloquei uma jardineirinha e um vasinho dentro do caixotinho e plantei tagetes. E olha, gente, que efeito que deu! Os caixotinhos, com as jardineirinhas, né? Com a jardineirinha dentro plantada. Embaixo da roda, tudo criação minha, sabe? Vem na cabeça as coisas assim. Eu queria dar uma elevação aqui e pôr flores na frente da, da roda de carroça. É uma roda original, tá? Eu que pintei ela de branco. Ela descascou e eu achei lindo esse efeito descascado que eu gosto. E aí ficou esse efeito assim, ó. Aqui na frente, aqui eu plantei, eu comprei essa rosa que eu gosto muito. E plantei ela nesse vasinho ali, ó. Vamos ver se ela vai... Eu não quis plantar ela direto na terra, por enquanto. Por enquanto ela vai ficar no vasinho. Aqui tem uma mão na lua. Ah, eu esqueci de cortar. Eu ia cortar essas hastes aqui. Eu já tinha cortado, né? Eu deixei para ver se a brotar. E aqui eu tenho uma mão na lua brasileira. Que tá imensa, linda de viver. E aí eu coloquei ela. Ela está no vaso eu dei uma enterradinha no pequena enterradinha no vaso com ela meio com o vaso meio tombado para frente eu eu gosto muito desse efeito assim e ali aqui vocês perceberam que agora meu jardim está misturado flores com suculentas né então aqui eu tenho um vaso que eu plantei é novo com as sampatins essas sampatins são plantinhas florzinhas de sol e ficou muito bonito a mistura, eu gosto muito dessa pegada de mistura do flores com suculentas. Aqui esse vasinho já estava nesse canteiro, só que ele estava do outro lado. Aqui eu coloquei uma pedrona linda e uma e essa minha jarrinha que eu tenho ela, ela é galvanizada. Eu tenho ela há muito tempo e tá com esse arranjinho aqui. Do lado dela eu coloquei esse vasinho, meio tombadinho, pequena tombadinha, com essas orelhas de gato, calanchó e tomentosa. E olha como ficou bonitinho no meio das pedras aqui. Ali atrás eu tinha já esse vaso aqui nesse canteiro, só que ele estava do lado de cá. Ele estava onde está esse. Olha, gente, olha isso aqui. Que coisa mais linda nascendo, olha. Olha, nascendo rosetinhas toda a volta do da planta. Então ela continuou aqui nesse canteiro porque aqui ela gostou e tá cor de rosa as mudinhas. Ali tem mais uma e nascendo uma outra mudinha. Ali atrás tem mais uma. É a Supreme, tá? Ela tá linda essa roseta, tá começando a ficar cor de rosa por causa do frio. Linda de viver. E atrás dela eu tenho um senecio, aquele senecio chatadinho, que eu quis pôr ele atrás, para dar uma elevação ali por causa do tronco que eu coloquei para ficar uniforme assim. Atrás ainda eu coloquei a plaquinha que eu fiz, lindo de viver, que ela ficou apoiada em cima de um outro caixotinho, gente. Olha as ideias. Eu peguei esse caixotinho cor de rosa aqui, que eu tenho vários aqui no quintal, e acho que ele tá meio tombadinho para trás. Porque na parte da frente ele tá pegando ali no piso, que eu tenho uns pisos aqui, ó. Vendo? É um piso, esse piso aqui, ó. Eu, eu coloquei ele aqui. Eu vou ter que elevar um pouquinho. Eu reparei isso agora, por uma pedrinha lá do outro lado, mas tá bom. Na frente, eu coloquei essas flores aqui, que estão lindo. Olha como tá linda. Olha, bem colorido, né? Laranja, vermelho, rosa e amarelo. Plantei essas plantinhas aqui. Essas flores, né? O meu jarro com as Francesco Baldi, grapia pétalo Francesco Baldi continua aqui, claro. Né? Tem vasos que eu não tiro, que já pertencem a esse canteiro. É, são dois jarros, né? Como vocês, quem me acompanha sabe, são jarros muito antigos que eu tenho. Esse bem grandão aqui, e o. Irmãozinho dele aqui um pouquinho menor, Francesco Balde e Paraguaiense. Olha, isso, essas minhas paraguaienses são muito antigas também, né? Ali atrás eu vou completar. Eu coloquei umas tábuas na parede ali que eu gosto muito desse efeito de madeira, né? E eu coloquei ali, deu um efeito bem bonito. Olha, com o tronco ali de pé. Eu gostei muito desse efeito. Em cima ali eu tenho casinha pendurada na jardineira. Ali são duas jardineiras. Essa do lado de cá eu quero mexer nela de novo. Essa tá mais ou menos. E ali eu tenho a casinha do João de barro, uma um regadorzinho e um galho com passarinhos. Esse galho eu tenho ele há bastante tempo também. O tempo hoje tá nublado, gente. Depois eu vou mostrar o tempo. Vamos continuar aqui. Ali eu coloquei aquela minha sapinha aqui na frente, tudo pedras. Eu amo madeira, pedras tudo que vem da natureza. Sou apaixonada. E aqui eu tenho gerânios, gente. Olha que coisa mais linda de viver. Eu amo gerânios, olha. Gerânios brancos, rosa choque. Foi só essas duas cores. Olha, choveu essa noite, gente. Eu amo, acho que vocês também. Quando acordo de manhã, já acordei bem cedinho. Você vem no jardim, parou de chover, mas as plantas estão assim, ó, com as gotinhas gotículas da chuva. É encantador. E as flores ficam felizes da vida, né? Aquelas ali gostam muito de água, sansevéria. Ou oh, desculpa, Santatins. <laughs> é... Aqui do lado dos, dos lindos gerânios, esse vaso é um vaso de, de cerâmica, né? Que estava sobrando aí. Eu resolvi plantar num vasinho mais alto, porque esses gerânios, eles são pendentes. Então, para dar uma. Quando eles crescerem mais, eu vou colocar uma pedra, um tijolinho, alguma coisa para elevar. E a gente vai mexendo. O jardim, gente, jardim não é estático, né? O jardim tem movimento. Aqui, nossa, ficou tão pesada com a chuva. Eu vou ter que dar um jeito aqui nesse vaso. Esse vaso aqui é aquele vaso grandão que eu tenho imenso, onde eu tenho a, a Jade de folha mínima, de folhinha miúda, que tá uma verdadeira arvorezinha. Só que ela tá caindo em cima aqui, acho que por causa do peso da chuva também. Vou ter que pôr uma estaca, porque ela tá caindo em cima. Dessa queveria maravilhosa aqui. Vocês conhecem quem me acompanha, sabe que eu tenho o maior xodó nessa sequeia aqui, né? Que ela é linda, linda. Olha, toda molhada. E eu vou pôr uma estaca, um pauzinho, alguma coisa, para deixar assim, ó. Né? Para ela não cair em cima da. Vou fazer isso agora, já já. Então, assim, esse vazão só tem isso, porque não cabe mais planta devido ao tamanho da jade, né? Minhas plantas todas, gente, a maioria ficam na chuva, sol e chuva. A maioria não digo. Os vasos grandes e jardineiras, né? ah não falei desse vaso, mas eu tenho que falar, né? Desse vaso lindo aqui de tágetes. É uma cuia, uma cuia alta. Essa cuia de plástico. E eu coloquei essas. Eu fiz esse arranjo de tágetes aqui. Aqui eu coloquei tágetes laranja, mesclados. Né? Amarelo com vermelho, olha que coisa linda. Se a gente ficar observando a beleza da flor, olha como Deus é lindo, como Deus é maravilhoso. A gente observando a beleza, os detalhes de cada flor, a gente se encanta demais, né? Olha. Eu amo flor. Né, olha. Tem uma abelha aqui. Tem uma belinha aqui, ó. Ela tá aqui na azulzinha, ó. É isso que eu falo, né? É observar. Às vezes a gente tem que ficar sentado quietinho, observando, né? Não falei desse vaso aqui, olha. São fantomes. Aqui tem um mix, né? São fantomes. É a lanchói violácea, laxiflora violácea, que aliás, tá... ela vai dar flor, eu acho, vai, vai dar flor, já tá com botõezinhos, ó, e deixa ela ir, né? E aqui é a Harry Butterfield, você deveria é a Harry Butterfield, mas vamos continuar aqui nesse canto, né, eu tava falando das flores, e a gente observando a lindeza das flores, né? Eu chego a ficar emocionada. Ai, a joaninha, essa juninha, eu tenho ela tanto tempo, ela já andou para tudo quanto é canto aqui no meu jardim. Esse vaso aqui, essa cuia aqui, grandona. Quem lembra? Ela estava lá naquele meu jardim das pálidas, mas ela cresceu tanto essa Fred Ives que eu tive que tirar de lá. E aí eu tinha posto ela no jardim lá naquele mesmo jardim de cima aqui, só que em outro lugar, mas aí eu resolvi por ela aqui para dar uma beleza a mais aqui nesse nesse meu canteiro novo. Eu tô muito feliz com a com o resultado desse meu novo canteiro. Muito feliz. Ali atrás eu coloquei o cogumelo, que eu preciso lavar ele. Lavar que eu digo, eu já lavei. É colocar ele de molho no alvejante. Como disse a minha amiga viu Marina, do canal viu Marina Santos. <laughs> eu falei eu mostrei em algum vídeo que estava muito sujo. Ela falou para mim: põe na candida. <laughs> e eu vou fazer isso. Tem dois. Vou pôr os dois de molho numa bacia. E esse vaso, olha que gracinha, gente. Eu pus esse papagaio. Eu pus essa, esse vasinho de, de patinho aqui. Que estava que sobrando esse espaço. Ó, a gente faz isso, né? Dá uma beleza a mais para vaso. E aqui eu tenho as. Fred Yves, que tá cheia de filhotes, de bebês, ó. Já tão grandes. Essa também, essa também. É, essas estão plantadas, né, não é? São mudas que eu fiz e plantei ali junto. E essa daqui, ela, ela cresceu assim, ó. Olha lá o caule dela. E ficou um efeito. Olha o efeito, gente. Olha como ela tá para fora da cuia. Logo eu vou ter que tirar, né? E tá com mais bebês aqui, ó. Então, o que eu quero falar para vocês, olha lá minhas casinhas. Aqui nessa tábua eu coloquei casinhas, eu aproveitei os preguinhos que já, já tinha. <laughs> Ó. Olha que gracinha. E é isso, eu amo decoração, decoração de jardim, né? Claro que a minha decoração não é aquela decoração, mas é o que eu consigo fazer, o que eu as inspirações que eu tenho. E é isso, né? Então, é isso, vou finalizar o vídeo. Para mim plantas e flores, todo tipo de planta eu amo e é terapia. Então, eu vou dar uma passada aqui. Ali na parede eu tenho duas casinhas que eu que fiz, eu que fiz essas casinhas, eu que fiz, eu que pintei. Ó, casinhas de passarinho para dar uma enfeitada aqui na parede. E ficou assim o meu canteiro, gente. Meu novo canteiro de flores e suculentas. Só que tudo da minha cabeça. Eu fiquei apaixonada nessa nesse cantinho aqui. Todo cantinho, né? Então, gente, coloquei mais esse vasinho aqui, ó. Coloquei agora e vou finalizar o vídeo. Esse vasinho de 11 horas, olha como é linda essa flor. Olha isso. Aí eu plantei aqui nesse vasinho verde e pendurei ali para ficar junto com as flores aqui, né? Pendurei aqui nessa veneziana aqui. Olha, olha que lindeza. E, e o que eu queria falar também para vocês, pessoal, é. É, dá, uma visita, visita o, dá uma passadinha lá no meu canal Nadia Fatibene é, é um outro canal que eu tenho quem não conhece ainda se quiser dar uma olhadinha lá eu ainda tenho muitos vídeos legais para fazer mas estou começando comecei há pouco tempo esse canal e esse canal Nadia Fatibene para quem ainda não foi lá não conferir ele fala de tudo um pouco eu mostro receitinhas eu fazendo comida fazendo comida no fogão à lenha é, falo de outros assuntos. É, é, é um canal que eu criei para falar de assuntos variados. E aí, o Celebrando o Verde fica somente mesmo para falar de plantas, né? De plantas, de suculentas, de flores. Tá bom? Então, se vocês puderem dar uma passadinha lá, conferir, dar uma forcinha, ao o canal. Tá bom? Então, eu vou finalizar o vídeo aqui. Meu muito obrigada. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!